cristal. Ih, sou eu. Ih, já sou eu. Ih, sou eu, hein. Caraca. Nossa, tem quatro. Se a gente vai voltar, hein. Não. O Rafa volta. Aê, ah, falou, galera. Aê, vamos bonar. Pô, vamos lá. Vai bonar. Nossa, tô na casa do telefone já. Vai acordar assim, todo mundo morto, né? E todo mundo morreu. Pô, espalha um monte de trap, o Rafa adora morrer pra trap, cara. Ele é bem. É verdade, isso, né, mano? Nossa, ele teletransportou pra mim. Ele que ele morreu na minha trap lá? Não, ele mesmo fez isso de novo. A gente só ficou puto pra cacete, porque precisava dele. Aê, mano, armei uma armadilha no lugar inútil. Achei bateria. Opa, aí sim, hein, sim. Eu achei o Jason. Opa, dialoga com ele, Dani. Vê se ele, sei lá, quer mudar de vida, tem algo diferente. Ô, Rafa, vamos conversar. Rafa, é eu, cara. Uma chance, por favor, Rafa. A gente era amigo. Fala assim, eu tenho a localização do Sim. Eu tenho a localização do Sim, se tu quiser. Nossa. Nossa, quando dois bichos se unem, né, cara? Olha que eu não, aí vira filho. Nossa, aí é. Oi, tô levando a dele de lado do lado, cara. É, a Dani já trouxe o cara. Eu tenho, o Sim está na outra casa. Sim está na outra casa. É que ela ia falar, velho. Eu não lembrei o pé, velho. Caraca. Virou o lixão de Carapicuíba, tá ligado? Esse jogo aqui é que nossa, ah! Poxa, Rafa, o Sinks tá na outra casa! Nossa, ela insiste nisso, né, cara? Ué, é questão de sobrevivência! É, Sinks! Ai, ele que me bateu com isso! Aquele canal 1x9? Botei bateria no carro. No Japão. Bateria no carro. Socorro, galera. Se alguém quiser vir na minha direção me ajudar, eu não vou ligar não, tá? Só pra... Vai lá sim, vai lá. Aham, tô aí já. Me isolar ali no... Poxa, Heitor. Fogueirinha mais longe. Hoje ninguém me pegar, galera. Achei a hélice também. Caralho, você é um amostrador, velho. Tá na frente do carro, Poxa, Rafa, você já foi mais meu amigo um dia, quando a gente jogava Garry's Mod. Agora você é uma pessoa do mal. Mal? Fala, velho. Quem fala, trouxe o cara só pra bolar, tá ligado? Os amigos, hein. Ai, cara. Cara, só pra bolar. Meu Deus, né? Eu morri. Eu nasci na casa do telefone. Spec Girl. Era aqui, né, casa do telefone? Onde eu tava era. Ih, rapaz, ele tá no carro, ele tá no carro. Parece que é uma Spec Girl. Adoro esse canal. Que triste. Dória. Isso, Dória. Que dó. Dória. É, só o Bruno que fica com dó de mim. Tô perto do barco aqui, ô, chama, bora. Verdade. Todo bora, mundo tem gasolina? Não. Ser sem coração. Tô remando com a panela. É, beleza, toma. Ô, oh, devia dar pra ir remando, né? Ele arrancou o coração de tudo. Cara, acho que tá perto do barco não foi um bom negócio, hein? Ô, Dani, achei você. Achou eu? Ih, ele tá no barco. Tô te chutando, olha. Deixa eu olhar a tua câmera aí. De passagem aqui, tá? Onde é que tu tá? Tu tava me chutando, cara. Ô, Dani, cadê a casa do telefone? É, aí, manda essas três aí. É uma atrás do lado da outra. Tá, peraí, eu vou ali. Ah, por que que não? Ou não? Pô, o negócio tava no pé dele, cara. Ah, quem tá vindo na minha direção aqui? É, não veio na minha direção, tá com o Jason. Mentira, o Sinks morreu? Ah, Spec Boy. Goberg, quem tá aqui, Goberg? Ai, caraca, meu. Vamos na direção, Goberg. Sai correndo, Goberg. Eu não tô em live, não. Pô, vai queimar o capuzinho dele, pô. Ai, a gente poderia achar uma gasolina. Eu tô sentindo nele, eu tô sentindo a mina, velho. Carmo Wins. Ele vai vir atrás de você, velho. Sabe que você tá assanhado. Dá um tiro nele, velho. Eu tô vendo ele. Ai, agora eu não tô vendo. Vou errar o tiro. Ô, Jack, valeu aí, ó. Você vai matar o boss, tá ligado? Vai errar. Acertou. Quem que é esse aí que tá fugindo? Gilberto. Falou! Ô
assim, o legal é que a gente pode aprender, entendeu? A gente pode ficar olhando agora e aprendendo, é interessante também. Aprender a ser ruim, pior que a Eri tá aprendendo bastante ultimamente, né, cara? Eu e tu tamo, olha... Oh, não pega ali! Cara, deu pra ver. Pra galera aí. A Dani tá muito zoeira, como chega assim, aí, mundo nerd? Um beijo, cara. Chega aí, novela. Ai, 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 mano. Nossa, execução aí demora 10 anos. Cara. E morreu. Rafa, moto. Tadinho. Ó, oh, o Nico. Quem que tá ali no outro lado? Na casinha do baixinho. Sei não. Escuta. Mais uma arminha. Jazu. Próximo é o X9 Tino. Razão. Mano, tá zoando essa partida aqui. Jazu! O Xamã com a hélice ainda, cara. Ele tá tão, tão triste. Na moral, o cara vai matar todo mundo. Não tem perspectiva de vitória essa partida, na moral. Tô indo botar a hélice no barco. Ele só vai faltar gasolina, só pro carro e pro barco. Nossa, cheia a gasolina, velho. A dupla de spec. Vamos procuradas na casa que a Dani tava, velho. Ela falou que o telefone tava lá, cara. Ô, Heitor, eu acho que vai dar certo. Acha gasolina, que agora o Xamã já botou a hélice, já tá valendo. É, não, mas aí é foda. É... Jason e água nesse jogo combina, sei lá, Jesus por quê. Ih, ele tá aqui. Ih, rapaz. Tá bom, André, você mandou um superchat só pra assim: sua morte foi uma culpa da Dani. Minha não. Ai, sua casa do telefone. O Sinks é spec muito antes de eu entrar no grupo, cara. Ele já era spec antes de eu entrar. Já tá largando os pontos aí. Da vossa expertise real. Só que depois que ela trouxe o cara pra abonar, ela virou outra pessoa. É, libertou, né? É, libertou, né? Estamos conhecendo a Dani de verdade. Que maldade, cara. A porta aqui da minha casa. Aí viu o Dani, aí viu o Dani. Ô, a hélice tá na frente, na casa de frente ao barco. Beleza. Ai, acho que é a casa que a Dani... Valeu, Nicolas Gamer. Ô, Bruno, você tá bem perto de mim, velho. Eu tô com o disjuntor aqui, velho. Me ajuda a encontrar o meu telefone. Que rapaz. A Dani falou que tá entre essas casas aqui, velho. Já achei, já. Só falta o disjuntor em si mesmo. Dá pra colocar ali. Tá, toma aí. Será? Acho que é nessa casa aqui, mano. Ó, tá aqui, tá aqui mesmo, tá aqui mesmo, tá aqui mesmo. Eu tenho uma faca. Eu vou tirar aqui a armadilha que tá na frente. Já vai lá dentro, já vai lá dentro. Beleza, beleza. Ah, já tira aqui. Faz bonito. Uai, bonito. Mandou bem. Eu já vem aqui na frente. Vai aqui, ó. Papo. É, consegui escapar. Papum, né? Eu errei aqui nessa porra. Ih! Foi, vai, Bruno! Não erra, não, pelo amor de Deus, ele vai vir aqui. Vai, Bruno, se ele vier pra cá, eu dou um tiro nele, mano. Eu morro, mas eu mato ele. Tô ligando. Já sai correndo, mano. Já sai correndo. Não, já tô saindo correndo já. Tô ligando pra onde? Pra polícia? Pra polícia, não, mano. Aqui é BFP, entendeu? Tô pedindo uma pizza. Não acha gasolina de jeito nenhum, velho. Habilidade, entendeu? O maior. Sai, Rafa! Não, Bruno, não! Nossa, que besteira. É, porque normalmente quem assiste a partida não tem aquele feeling dela. Tem três, cara. Rafa, não. Tá assistindo agora, Bruno. Safado. Eu adoro esse jogo. Melhor que isso, hein? É louco. Boa! Achei uma casa safadona aqui, hein? Sai daqui, Rafa! Tá me coçando desde cara na árvore, fiquei dando cara na árvore. É, que? Aham. Uhum. É. Aí você podia pegar o machado que tá lá dentro também, né? Tem o machado lá dentro. Ah, não, eu tô com um flare. Ah, tá. Um flare do que o machado. Ô, você acha que vale a pena procurar gasolina aí, né? Sai daqui! Zoada até, aí vai passar. É, uma roupa bonita, né, mano? Roupa sexual. Eu fui pegar essa. Cara, a casa dele fica bem do lado da saída, tá ligado? Na moral. Ah, droga. Por que ela agachou, mano? Dá uma cheirada aqui nessa tábua aqui bonita. Mano, não tem gasolina, velho. Ó. Ih. Tá bom, cheirinho bom. É uma polícia, velho. Polícia, acabou já. Só tá aí, sabe que eu te odeio, não, né? Uma galera, hein? Tadinho do Bruno. Apertei, vi 4 de 7, suponhei que era muita gente. É, o Bruno voltou de Tommy? Ah, que 4 é? Mas quem voltou de Tommy? Ninguém? Ninguém voltou, ninguém pediu. Chamou o Tommy, eu acho. Ai, que cacete de agulha, sério. Que legal, né? Eu não achei. Nossa, não foi? É, a gente não teve segunda chance, né, Sinks? Eu tô sem mapa ainda, tá ligado? Eu vou saber tô no acampamento aqui. Vem, tá puta merda, eu vou lá pro outro lado, porque o Xamã tá desse lado, normalmente não vem pra lá. É, não, vai dar errado. Não, não escolhe o mesmo lado que o Xamã, não. Ô, Xamã, você tem mapa, velho?
Tenho. Tá, então só sobrevive aí mais desse tempo pra saber que lado que a polícia vem. Eu tô falecido. Droga. É, eu tô aqui no acampamento, aqui na barraca aqui. Tô com a barraca armada. Ô, Dani, por quanto tempo sobrevive esse bagulho aqui do stand da mãe do Jason aqui? Quanto tempo eu posso usar isso? Depende aqui, uma do vez Jason. Só? Ah, é? É só uma vez. Ih, rapaz, que merda. Camiseta bonita. É, não, camisa bonita, só. Que moletom. Você botou a camisa da mãe do Jason? Tá linda aqui, os dois com tudo rasgado. Agora a vela tá passando frio lá. É assim mesmo, entendeu? É, isso, rasgar roupa, ela vai também, assim. Ah, se ele vê aí com essa roupa aí. A Sererê? Sererê? Ha, herê? Herê, sererê, nenhuma? Maragui, beribugui, beribugui, beribim? Ele fica, ó, mamãe, mamãe. Aí eu falo, mas é só uma querida, meu coração. Mamãe, querida! É, ele fica lá. Eu fico chamando ele de tesouro sem parar e aí dá certo. Galera reclama assim, né? Que eu fico ferro, aqui tal, contra as câmeras. Ferro, só que, ó, não perde a emoção, ó. Toma, tá trouxa! Puta que pariu, fudeu muito! Vai morrer! Ué, vai morrer! Eu pensei que ele ia ser chato. Não, tem que apertar o botão. Ele tem que apertar. Ih, rapaz. Isso, ela tira a roupa. O Nobel tá concentrado ali. Só mostra a Amanda Nudes pro Jason. Amanda Nudes? Isso, Amanda Nudes. Tá quase, Heitor. 23. Tá. Fica de olho aí, Vavan. Pelo amor de Deus. Tô de olho. Jason. Boa! Tá congelado! Ai! Ó o bola da hora, mano! Valeu. Estunou ele? Uhum. Foi rapidão! Come to mama! Nossa, que olé! Ah! Morreu! Aê! Expectar você também! Vem cá, Heitor, tem um lugarzinho aqui pra você do meu lado. E mais uma vez, não é do lado que eu tô, Treino. Nossa, gente, só demora muito. Demorada, pois é, cara. Mano, escapa, nossa, ainda pisa, tá ligado? Mano, mais uma vez não é o lado que nossa, eu tava. Nossa, cadê tá o corpo dele? Tudo bugado, o corpo no chão. Tá? Ele está. Ah, que triste, não acredito, velho. Ah, ele deve estar me vendo já. Do lado da seca também, velho. Nossa, é do outro lado de novo, deixa, mãe, não dá uma dele. Mano, não dá, velho. Vou começar a ficar no meio do mapa esperar por isso. Tá, o que que o Rafa tá fazendo? Ah, ele tá botando trap. Achei que ele ia passar direto. Ah, Dani, ele ia... Dani é dando a cal do Jay. Nossa, velho. Oh my god, até body! Sem querer. Meu Deus do céu, Dani. Valeu, Dani. Não tá entendendo. A Dani acabou de falar que o Jay tá colocando trap, tá ligado? Tipo, porra. Eu não falei aonde! Tem o mapa inteirinho. Onde será que é? Acho que é no bairro, galera. Ah, pode ser. Quase certeza. O caminho é gigantesco até a saída, né, Xamã? Pra quem sempre erra. O Rafa te matou, velho. Vai morrer. Vai morrer. Vai morrer. Vai morrer. Bem feito, viu? Explora mesmo, velho. Sei lá. Nossa, que nojo. O cara demorou tanto pra editar que já até apareceu. Troca a execução, velho, pelo amor de Deus. Sabe, nunca do meu lado o bagulho, velho. Eu não falei não. Vai cortar pra todo mundo morto, velho. Posta um vídeo de 10 segundos assim, né? Vai cortar pra todo mundo. Eu tô mostrando aqui o feed assim, velho. Todo mundo morto, velho. Ó, o LX, meu Deus, o que a Dani virou? É? Ninguém imaginava isso, velho. Isso é uma influência, gente. Tem que parar de correr com o velho. Pectrones. Oh, foi boa. Todo mundo foi mal, tá, Dani? Mas tá com medo de bonar, tá? Ó. De boa. Eu passo. É complicado isso daí. O Rafa matou todo mundo, cara. Sei lá. Quem diria, hein? É. Tá botando